Deus fez de nós portão da salvação, em nossa humana caminhada queremos ter a vossa proteção. Ave Maria, Mãe da Soledade, Mãe Rainha de todos os thank you.
preparando uma festa para você. O domingo do amor é Jesus de Nazaré. Para receber a bênção é somente pela fé. O domingo do amor é Jesus de Nazaré. Para receber a bênção é somente pela fé. Vem cá! Vem cá! Jesus está preparando uma bênção pra você. O nome do doador é Jesus de Nazaré. Para receber a bênção é somente pela fé. Você que está na frente do trio, com gentileza, vai dando espaço aí para que nós possamos nos aproximar do doador. Com gentileza. Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E nós temos muitos, muitos motivos para louvar ao Senhor pela intercessão de Nossa Senhora da Soledade. Quero louvar-te sempre mais e mais. Quero louvar-te sempre mais e mais. Buscar o teu Esse é o rapaz do trio, é minha porta de coisa. Quero louvar-te. Você está na frente do trio, dá o espaço, por favor. Para que nós possamos nos aproximar do grupo, por gentileza. Você está na frente do trio, por gentileza, dá o espaço. Tua graça triste, quero louvar. O técnico do meu aí,